Os cangurus são marsupiais nativos da Austrália e são conhecidos por sua aparência única e habilidades incríveis. Aqui está um resumo abrangente sobre esses fascinantes animais. 1. Características físicas e habitats. Os cangurus são mamíferos que pertencem à família Macropodidae, que significa pés grandes. Eles têm pernas longas e fortes, caudas musculosas e orelhas grandes. Essas características os tornam excelentes saltadores e adaptados para viver em ambientes abertos, como pradarias, savanas e florestas da Austrália. 2. Espécies e tamanhos. Existem várias espécies de cangurus, desde o canguru vermelho, o maior de todos, até o canguru antilopas, que é significativamente menor. Os cangurus variam em tamanho, com o canguru vermelho macho podendo alcançar até 1,8 metros de altura e pesar até 90 quilos. 3. Reprodução e marsúpio. Os cangurus são marsupiais, o que significa que dão à luz a filhotes extremamente subdesenvolvidos, que completam seu desenvolvimento dentro de uma bolsa abdominal chamada marsúpio. Após o nascimento, os filhotes rastejam até o marsúpio da mãe, onde se agarram a uma das quatro mamas para se alimentar e continuar seu desenvolvimento. 4. Comportamento social e comunicação. Os cangurus são animais sociais que vivem em grupos chamados de tropas ou mago, compostos por fêmeas adultas, seus filhotes e um ou mais machos adultos. Eles se comunicam por meio de uma variedade de vocalizações, gestos corporais e até mesmo chutes para estabelecer hierarquias sociais e comunicar perigo. 5. Alimentação e dieta. Os cangurus são herbívoros e se alimentam principalmente de gramíneas, folhas, brotos e frutas. Sua dieta é adaptada aos ambientes secos e áridos em que vivem, e eles são capazes de sobreviver com pouca água, obtendo grande parte de sua hidratação dos alimentos que consomem. 6. Adaptabilidade e sobrevivência. Os cangurus desenvolveram várias adaptações que os ajudam a sobreviver em seus habitats áridos e imprevisíveis. Suas patas traseiras musculosas e caudas longas os ajudam a manter o equilíbrio enquanto saltam e a se moverem rapidamente para escapar de predadores. Além disso, eles têm uma incrível capacidade de regular sua temperatura corporal, o que lhes permite conservar energia durante os períodos de seca. 7. Importância cultural e símbolo nacional. Os cangurus desempenham um papel significativo na cultura australiana e são amplamente reconhecidos como um símbolo nacional do país. Eles aparecem em moedas, selos, logotipos de empresas e são uma atração turística popular para visitantes de todo o mundo. Em resumo, os cangurus são animais icônicos da Austrália, conhecidos por sua aparência única, habilidades de salto impressionantes e adaptações únicas para a vida em ambientes áridos. Sua importância cultural e ecológica os torna uma parte essencial do ecossistema australiano e uma fonte de fascínio e admiração para pessoas em todo o mundo.